Amigos e amigas do Brasil inteiro, muito obrigado pelo carinho que vocês têm comigo na internet, tá? Estamos agora anunciando a exposição de fotos aqui na praia de Copacabana, em frente ao Otton Palace. E dali nos encaminharemos na direção de Uruguai, Argentina, Chile, avião para Nova Zelândia, Tasmânia, Bornéu, Sumatra, Bali, Singapura, Laos, Camboja, Vietnã, Malásia, Tailândia, Mianmar, Bangladesh, Índia, China, Paquistão, Afeganistão, Tajiquistão, Uzbequistão, Quirguistão, Cazaquistão, Rússia, Bielorrússia, Alemanha, Áustria, Suíça, França, Espanha e Portugal, onde finaliza a primeira e única volta ao mundo de skate, tá? Conto com vocês na campanha que eu tô fazendo na internet para arrecadar fundos para que eu possa complementar essa volta ao mundo, visto que o governo brasileiro, a situação que o país está vivendo, tá muito difícil de arrumar um patrocínio, tá? Muito obrigado e esperem minha vaquinha online, tá? Muito obrigado, gente! A volta ao mundo de skate, hein?